Motorista profissional. Faça seu teste toxicológico no Laboratório CRB. Qualidade e certificação na hora de fazer o seu exame. Atendimento especializado. Rua Edmundo Dreyer, 333, em frente ao hospital. Laboratório CRB. Após os escândalos envolvendo o governo federal e a delação premiada de pessoas investigadas na Operação Lava Jato, o governo acabou reduzindo o número de delegados e agentes e também as verbas que estavam disponíveis para a operação. O corte condicionou 44% do orçamento de custeio previsto para 2017, havendo uma redução de 60 para 40 policiais federais. Em nota oficial, a Associação dos Delegados de Polícia do Estado do Rio Grande do Sul manifesta seu integral apoio aos delegados de Polícia Federal e os parabeniza pelos excelentes resultados obtidos na Operação Lava Jato. Na nota, a associação também relata sua infelicidade das diversas manobras que existem para tentar impedir o trabalho da Polícia Jurídica e reforça a necessidade de aprovação dos projetos de lei que fortalecem as polícias jurídicas no exercício de suas atribuições legais, com total independência e com eficiência esperada pela população. A FETRAF, Federação dos Trabalhadores e Trabalhadoras em Instituições Financeiras, também se manifestou, orientando que todos os sindicatos e o conjunto da categoria bancária estejam presentes nas mobilizações que acontecerão nos próximos dias, convocadas pela CUT e demais centrais sindicais, com o objetivo de pedir a saída imediata do presidente Michel Temer e a convocação de eleições diretas já.